Ué, a entrada é por aqui, sabia? Tô vendo. Você vai querer o lanche daqui então? Vou. Tá aqui, né? Você quer ir a soba? Aí vai na feira noturna, compra churros, churros, churros. Morrendo de frio. Tremendo de frio. E quase perde o churros, olha que gostoso. Meia hora esperando o churros pra perder.